Olá, eu sou a Carolina Marasco, editora do NS Total, e esse é o último episódio do SC em 5 Minutos de 2022. E para você que já é nosso ouvinte, ou para você que já está ouvindo aí pela primeira vez, saiba que esse é o podcast que deixa você bem informado sobre Santa Catarina em apenas alguns minutos. E nesse último episódio do ano, não poderia ser diferente, a gente vai falar sobre a retrospectiva dos fatos mais marcantes deste ano em Santa Catarina. E olha, a gente aqui do NS Total decidiu mostrar essa retrospectiva de um jeito diferente. Por isso, escolhemos 12 fatos, um para cada mês do ano, e usamos uma foto dessa reportagem para ilustrar o mês. Ou seja, são 12 fatos e 12 fotos. E bom, neste ano, quem usa muito as redes sociais sabe que os fotodumps entraram na moda e invadiram os feeds por aí. Para entendermos um pouco dessa popularidade, basta conferir o número de vezes em que a hashtag fotodump foi compartilhada no Instagram. Até mais ou menos o comecinho de dezembro deste ano, foram mais de 2 milhões de postagens. A prática consiste em publicar uma sequência de fotos aleatórias, sem filtro e sem edições, para mostrar que a gente vai lembrar dos nossos fatos cada vez mais por imagens. E se o ano fosse uma conta no Instagram, provavelmente ele seria repleto de fotodumps. Por isso, o NS Total selecionou esses fatos mais marcantes do ano através das fotos que ilustram como eles foram contados. São personagens históricos, atos polêmicos, fenômenos inéditos e até mesmo o poder do fogo, que estão aí nesse álbum para contar a história do ano e das reportagens que fazem parte dele. Bom, como eu falei, são 12 fotos divididas a cada mês, com o fato mais representativo daquele período. O processo de seleção começou com a revisão de todo o acervo fotográfico do portal pelo fotojornalista Thiago Ghisoni, passou pela edição de reportagens por mim, Carolina Marasco, e terminou com a elaboração de um layout super especial em uma página também especial do NS Total, feito pela nossa designer Ciliane Pereira. Ficou curioso para conferir o fotodump do NSC Total? Então vai lá, acessa o nosso portal ou busque pela retrospectiva 2022 do NSC Total no nosso site e também nas redes sociais. E assim eu encerro o último SC em 5 minutos de 2022. A gente vai dar uma pausa e no dia 3 de janeiro de 2023, nos vemos, ou melhor, nos ouvimos de novo. A coordenação e a produção desse episódio são minhas, Carolina Marasco, a captação de som é de Gilberto Pereira e a edição de som é de Bianca Anacleto. Eu fico por aqui e até o próximo episódio do SC em 5 Minutos. Tchau!